E aí, pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo? Uhul! Chega o microfone! Nice Quest. Dessa vez vou ensinar você como validar o seu Vale Compra na Netshoes. Vamos lá? Uhul! FibraNet BR, a internet de alta velocidade. É a qualidade que você merece. Consulte nossos preços. Link na descrição do vídeo. Eletrônicos LF. Eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Ó, pessoal, quase que eu esqueci, hein? Vou deixar aqui na descrição do vídeo o convite da Nice Quest, hein? Pra vocês também ganharem o Vale Compras. E também vou deixar o link da Netshoes pra você validar o seu Vale Compras, beleza? Ok, pessoal, vamos aqui em presentes. Vamos em Vale Compras. Como eu já solicitei meu Vale Compras da Netshoes, você vai aqui. Ok. Vamos subir a tela aqui. Vamos aqui, acessa a loja Netshoes. Ok. Coloca aqui seu código para validar. É claro. Ok, vamos lá no meu e-mail. Eu já recebi o pedido Vale Compras. Ok. Vamos selecionar aqui. Ok. Copiar. Vamos abrir aqui no navegador. Ctrl-C. Ctrl-C não, Ctrl-V, né? Aqui tá aparecendo meu Vale Compras, ok? Agora, ó, copiar. Vamos aqui na Netshoes, cadê? Aqui, vamos validar, né? Ok. Validar. Parabéns, você acaba de receber R$70. Oh, oh, oh. Cincão. Seu Vale Presente tem validade até o dia 11/30/2021. Está disponível seu Vale Compra. Começar a comprar. Que eu sou rica! Vamos deixar aqui. É isso aí, pessoal. É muito simples, fácil e rápido você validar seu Vale Compras da Nice Quest, né? Não é só esperar vir o e-mail. Se tem que se fazer. Você tem que entrar nessa opção aqui com você pra você da Nice Quest e validar seu cupom pra você receber seu crédito. Sabia não? Beleza? E fazer as compras, né? Que é o mais importante. Beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilhe, inscreva no canal, hein? Por quê? É nóis, Alan. Fui. Tchau, briga.